Vamos lá para mais um vídeo de COD Mobile. Hoje estarei tentando a sorte na nova roleta da BK-57, Lenda Mascarada. A BK-57 é essa daqui, força relevada, revelada, para falar a verdade. Força revelada. Cara, que skin top. Mas isso daqui nem parece uma BK-57, parece mais uma SMT. Mas a skinzinha tá muito linda, muito top. Tem skin do personagem Keegan aí, maneiro também. Caraca, a capa dele faz isso, velho. Que da hora. Ing Switch diferenciada. MW11, bonita. Granada Pen. Skinzinha do tanque bonita demais também. O emote. Nossa, mano. COD Mobile. Caraca, da hora, hein? Achei legal. Skin da Striker. Top também. Golpe fatal. Splayzinho Lenda Mascarada. E cartão de visita. Certo? Vamos lá. Primeiro giro um CP por causa dos cupõezinhos de desconto que eu tenho aqui em cima. Cara. O meu foco aí é a arma, né? Óbvio. Ou o personagem. Eu já tenho uma BK-57 lendária. Então não tem tanta importância se cair nessa, mas essa tá muito bonita. Nossa, mano. Nossa, mano. Que bravo. Personagem topzera, rapaziada. Consegui pegar aí. Já vou estar equipando aí no Battle Royale pra jogar na próxima live aí de Alcatraz. Substituir o Ghost lendário por um Dai um dia, né? Só pra brincar um pouco com essa skinzinha aqui de roleta. Tive muita sorte. Caraca, rapaziada, braba demais. Agora acabou a sorte. A arma sai no último giro. Já posso parar por aqui que... Esquece, não vai mais nada. Mais um. Só mais um, velho. Só pra... ver que porcaria que vai vir. Sabia que era essa. Cara, acabou a sorte. Então é isso aí, rapaziada. Skinzinha de personagem muito lindo, mano. Achei muito top. Cadê Battle Royale? O Ghost aí vai ficar de férias durante um dia. Em breve a gente volta aí com ele. Cara, skinzinho de personagem top, hein, rapaziada? Eu gostei, hein? Show de bola. Tive muita sorte, esse vai ser o título do vídeo com toda certeza. Eu ia parar no segundo giro, mas eu quis dar o terceiro giro pra ver qual porcaria de skin eu ia pegar. Foi a Granada Pen. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like. Se inscreva no canal se não for inscrito. E até o próximo vídeo.